Você já conhece a PlayShop Games? O site tem uma variedade incrível de itens gamers, tá? E claro, com qualidade e garantia reconhecida, hein, jovens? Então não perde tempo não, corre lá no link na descrição. Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlon Deli, galera. Meu Deus do céu, cara, eu já tô eufórico aqui, já tô ansiosamente ansioso nas ansiedades, anciãs. O que eu falei, né? Pois é, jovens, Resident Evil 3 finalmente foi anunciado pela Sony, galera. Meu Deus do céu. Apesar da gente saber, né, que isso seria quase que certo depois do vazamento da PSN, tá? Mas o game foi finalmente anunciado com um trailer do... né? Foda demais. Eu sei que a surpresa veio, né, na forma do trailer, mas uma maior surpresa ainda foi quando eles disseram que Resident Evil 3 ia ser lançado no dia 3 de abril de 2020. Galera, que da hora, hein, mano? Caramba, velho, eu já joguei muito Resident Evil, igual eu falei pra vocês aqui no canal. Principalmente o 3, tá? Joguei pouquíssimas vezes o 1, joguei razoavelmente o 2 e joguei muito o 3 quando eu era mais novinho. Jogava muito na casa do meu primo. Mano, muito da hora. Tá? Eu tô com poucos detalhes pra compartilhar com vocês, mas detalhes que eu acredito que sejam, né, cruciais e bastante interessantes pra gente saber, pelo menos de primeira mão, né, que é o seguinte, galera, o Project Resistance, ele vai estar incluído dentro do Resident Evil 3, como a gente pôde conferir na divulgação da Sony juntamente com o trailer, tá? Uma questão bastante bacana é o seguinte, é que o Resident Evil 3 Remake, ele vai ser um jogo, né, single player, onde a gente vai jogar com a Jill Valentine, obviamente, em terceira pessoa, tá? E Resident Evil 3, ele vai sair pro Xbox One, pro PlayStation 4 e para o PC, até onde eu sei, certo? Belezeira? E é o seguinte, galera, esse Project Resistance, que agora chama, né, Resident Evil Resistance, é um modo multiplayer que vai ter dentro do Resident Evil 3, tá ligado? Os caras caprichou demais, né, mano? Eles fizeram um game single player, né? E também trouxeram um modo multiplayer dentro do Resident Evil 3 pra deixar a gente mais animado ainda, tá, galera? No início do trailer a gente vê, né, que a campanha ela foi exibida numa perspectiva de primeira pessoa, com a Jill correndo do Nemesis, né, mano? Desesperadona, tá ligado? E depois a gente vê ela aparecendo, algumas gameplays em terceira pessoa. Mesmo assim, galera, eu não sei ao certo se a câmera em primeira pessoa e terceira pessoa vai poder ser alternada, tá? Eu acredito bastante que não, tá? Eu acho que a gente vai jogar aqui a parada totalmente em terceira pessoa, mas é lógico, né, mano? Se houver disponibilidade de escolha, vai ser bom pra todos os gostos, pra todo mundo que gosta de primeira ou de terceira pessoa. Então é isso, jovens, Resident Evil 3 foi finalmente anunciado. Nossa, na hora que eu vi o trailer eu fiquei, nossa, mano, eu fiquei bastante empolgado, tá? A gente já esperava, como eu falei, mas é sempre bom a gente ter certeza concreta, tá ligado, da parada. Enfim, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, like grandioso aqui embaixo, tá? Vou tentar manter vocês antenados de tudo que tá rolando de Resident Evil 3, belezeira? E Resident Evil Resistance também, que tá dentro do jogo, que eu falei pra vocês que vai ser um modo multiplayer. Belezeira, jovens? Em breve eu trago pra vocês um antes de comprar com Resident Evil 3, tá? Quem conhece o quadro antes de comprar aqui do canal sabe que é um quadro relacionado a tudo sobre um jogo que vai ser lançado, tá? Então antes de você comprar, você assiste o vídeo que lá você vai saber de tudo que vai ter no game. Pra gente, né, falar sobre o jogo, se a gente gostou ou não, ou se o jogo presta ou não, isso fica no depois de comprar. No caso do Resident Evil 3, ele não inclui, tá? Porque Resident Evil 3, meus amigos, como é que esse jogo aqui vai ser uma bosta, meu irmão? Não tem como, né, meu filho? Enfim, um grande abraço e uma semana produtiva pra todos vocês, jovens. Em breve eu compartilho mais informações.